Ele dentro, não foi? Ele dentro, ele dirigindo. É, faz isso agora mesmo. Começou, começou. Alguém filmou o meu? Ainda bate pro teu. Ainda bate pro teu que deu tudo. Aí abortou demais. Aqui acho que quase o que ali. Foi, né? Depois tu passa pra mim. Depois tu passa no Bluetooth, pra gente chegar lá. Falou bem, tá bom. Foi mais ligeiro do que os outros. É? Ei, mas o terceiro. Vai igual o terceiro, a terceira baleia não tem direito é o imposto traseiro. Pode arrastar que não tem erro nenhum. Não é não, Renan? É. Tem erro não. Um adesivozinho pro aluno. Ó, olha aí. É, tu mesmo. Depois tu me passa lá, viu? Aí tu vai triscar no ponto e tá reprovado. Vai indo devagarzinho. Quando chegar aqui no morcego aqui, você vai diminuir, vai. Aí você vê. Vai, pode ir. Isso, pode ir. Quando você enxergar a baleza aqui, ó, antes de sumir, para. Parou. Ó, isso. Joga, ligou a seta. Joga o giro todinho. Dá pra passar onde sem costume, tudo filmando. É, eu vou mais desgraça de novo. Agora é sair daqui. Olha, no ar comprimido derruba todas as duas. Ó. Vai pular pra cá. Tá ali de baixo pra cá, derruba todas as duas no ar comprimido. Isso aí no cuscuz é bom demais. De baladeiro podia dar 50 tiros aí, não acertava um? Acertava o primeiro, mano. Baladeiro nunca fui bom, não. Dia desse eu dei pra matar três capotes, eu dei só 4 tiros. Só errei um porque o cara tirou bem que eu e espantou o capote. Só na cabeça. Também vai ter um capote também. Só na cabeça, não atira no outro lugar, não. A baladeira sendo boa, mano. Você que era bom. Quando terminar de trabalhar com as fadinhas, quem era bom? Não sei hoje em dia. A finalização era muito barra demais. E era dois soro grosso que ele botava na baladeira. Baladeira dele ninguém pegava, não. Pegava não, gente, tá? Mas tem sem vergonha do mar. Tá perto agora. Botava as pedras desse tamanho, você tá, às vezes pegava no fogo pra gozinha, ré, nas truguzinhas. Tá bom, beleza. Não ia nem atrás, que não aproveitava nada. Perfeito, agora dá uma rézinha um pouquinho, joga o dedo todinho pra esquerda e liga a seta. Esquece a seta. E o freio de mão não puxa mais não. Vai trabalhar aqui? Vai parar. Desligar a seta, botar em neutro e puxar o freio de mão. Tá reprovado. Nunca treinei. Olha aí, ele conhece a carteira comprada, mostra pra ele aí. Comprada a carteira dele, é desenhada no lado. Quando a baleza chegar aqui, ó, mais ou menos aqui no meio, você pode jogar no seu. O negócio dessa baleza aí? Vamos jogar, ó. Pra quem não sabe, é. Se chegar no retrovisor, pode enrolar que não passa por cima do pão.